maré ali, ó. Tem o doce, tem de tudo, até de maré. Aí, ó. Vai crescer, filhinho, vai. Tamanho do dourado, você é nada. Você não. Aí, gente, no Rio Doce, ó. Que coisa linda, né? É pequenininho, mas a esportividade do peixe é grande. Ele vai voltar agora, vai chamar a mamãe dele. Coisa linda, não tem tamanho não, mas esportivo. Já valeu aí. Vamos soltar o bichinho. Vai embora. Ok. Fugiu de novo. Rapaz. É nada, até quando tem que fugir mesmo. Achei o lugarzinho desse aí, hein? Ó, bateu de novo. Ó, veio na isca. Veio de novo, e ele? Far from home, it's for the better. What we dream, it's all that matters. We're on our way, united. Turn the crowd up now, we'll never back down. Shoot down a skyline, watch it on prime time. Turn up the love now, listen up. Oh, de novo da roça. De novo. De novo ele veio. E errou a isca. Focou. Só deu aquela triscada. Mas estão ali, hein? Olha lá. Mais outro. Entrou. Mas perdi foi muito ali já, hein? Achamos. Achamos. Ui, rapaz, que flash que deu na isca. Pegou. Eu vi. Eu vi, rapaz, ele dando flash antes. Fugiu. Um cardume grande aí, hein? Pegou um galinho de mata. Não engarra não. Não engarra não. Aí. Que garra estraga o pesqueiro. Pegou, pegou. Fugiu de novo. Tá escapando todos, rapaz. Caramba, essas garateias estão cega. Eu não entendo, rapaz. Nossa, tinha perdi uns 6 aqui, ó. Pegou outro, ó. Olha lá. É o cardume dele, gente. Vai escapar de novo, não, né? Não pode perder, né?
Pegou na borazinha agora. Olha lá. Ele veio buscar na borazinha agora, ó. Vou tentar aí usar o camarão maré, já na primeira arremessada que eu dei com ele, acabei de pegar um robalinho aí. Bateu. Bateu, rapaz. Bateu de novo. Pegou. Acabei de pegar um no camarão da roça agora. Rapaz, eu tento de tudo quanto é isca da roça. No camarão. Sabe qual é o camarão? Camarão maré. Ó. Pera aí da roça, hein? Sua linha. No camarão maré, bicho. Escapou aqui, ó. A isca da hora foi essa, ó. De lá, ó. Pegou. E bom, hein? E bom, hein? Camarão. Uhum. Esse camarão maré fazendo sucesso aqui no Rio Doce, ó. Não é muito bom, não. Aí, ó, charutou o camarãozinho maré. Pra quem acha que só o camarão monster aqui é o bom, tá aí a prova, ó. 3, 4 arremessos, foi 3, 4 ação aí, ó. Joga a linha não quando você volta assim. Tô com maré. Que bonito, hein? E atrás da roça? Aqui, aqui pertinho, ó. Não, agora eu vou ter a isquinha. Não, agarrou. Agarrou, foi peixe. Agarrou, foi peixe. Foi peixe que agarrou, rapaz. Eu achei que tinha agarrado no mato. Fico no arezinho. Uhul. Ah, eu ia te soltar mesmo, pode ir embora. É roubá-lo. No camarão, maré de novo, ó. Roubá-lo. Aí, ó. Camarãozinho. Maré, ó. Ó, já bateu. Já entrou. Pra esse camarão. Que isso, rapaz. E esse é bom da roça. Esse é bom. Tucunarezão, escapou. Rapaz, que lasca no tucunaré. Tá bom, pode ir embora. Embora não.